Papeludo Coins. É, fica tipo, não mostra o olho dele não. Fica só uma bolinha de pelo no nariz. Lucas, ele parece um porco peludo ou ele parece um javali? Não, ele parece um porco peludo, depois ele falou que tem tipo um javali. Fica com dentes, presas. Nossa, tô jogando uma turta. Ninguém mais meio? Mas o... Tô esperando de um suporte meio recuperar a vida, né? Tô esperando algum tanque vir aqui. Não, não conte com esse pique não. Mas também aí também. Tem dois suportes. Lá também tem dois suportes, ué. Assim, esse pique claramente é pra ser o Lúcio, né? Tá na cara. Meio nada precisa de comparação, hein, velho? Não, porque tipo assim... A idade dele é parecida com ele? Não, porque tipo assim, ele é... Como é que fala? Ele é um... Como é que fala? Suporte que tem a mobilidade mais crazy, velho. Gente, até agora esse Lucas morreu? Pois é, ele vai então, embora. Então, lá tem dois suportes, velho. Ah, vai morrer agora então. Suporte. Parece que tem... Morreu. Aí. Eita, eu sei. Mas contou pra mim também, que tava na equipe. Tudo bem que assim, com esse ult aí, não precisava tava na equipe. Não, nem pensava em ter esforçado a ult, mas o Thiago você tinha matado, né, velho? Ih, deu ruim. Agora eita. Deu ruim. É o Pipe. Lucas, sai daí, sai. Ah, eu só queria mandar o fogo ali. Cara, tô tomando da onde, velho? Como que essa piranha me matou? Aqui. Vou pegar aquele marmoral nível 2. Eita. Segura aí, segura aí, segura aí, Lucas, segura aí. Cadê? Cadê? Tô perdido. Sério mesmo, segura aí. Não, não, tô te falando pra você ficar atrás. Não segura aí. Ah, tá. Você não é pra você ir pra frente, ué. Ah, achei que era seguro o carro. Eu não, ué. Tô com a ult. Ah, velho, fica bugando o barulho. Sumiu. Oi? Eu não tenho com a ult, eu só tenho, ele só tem que ir pra posição correta. Que eu tenho que pegar. Morre. Sai galera. Gente, a gente fez um trabalhozinho em equipe aqui. Vários. Agora vou vários agora. Olha o Pip, o Pip não. Olha o Hulk dele. Crazy. Fica atrás. Boa. Pega o fogo aí. Tá de boa. Ah, não deu. Agora eu tinha uma pedra. Vai dar, né? Vai. Ih! Carai! Não vai dar, não. Carai. Como não? Morri. Ah, o cara. Não deu tempo mesmo, não. Deixa eu pegar demolidor, né, velho? Até o 9 anos. Não! Como que eu caí? Não, calma aí, velho. Você caiu da partida, seu? Não. Daqui de cima. Ah, que susto, velho. Oh, sua mão do Torvadier modificada aí? Eu penso a minha. Hã? A mão do Torvadier é outra ou é a original? Essa aqui é a original, porque ela tá bugada. Tá brilhando. Nossa, o Torvadier tá brilhando pra mim aqui, velho. Tá bugado. Cadê? Deixa eu ver que bonito. Que bonito. Tá brilhando. Sabe o que isso é, velho? É tipo, não mostra o escudo, mas mostra ele como se tivesse a imagem dele de dentro do escudo. Eu acho que é só bug. Ah, isso é bug. Eu expliquei bug pra você. Opa, alguém morrendo? Opa. Ó, droga. Ó, Rukus, mata Rukus. Falta? Não? Mata o Rukus, pelo amor de Deus. Você morreu? Tem um Pipe atrás.
O que eu posso fazer? Ah, mano, o cara lutou na hora que eu morri. Eu tô com muita pouca life, então. Me muda, filha da puta. E por cento putaço. Eu tô mesmo, eu tô do lado do cara com o HP lá embaixo, fugindo. Ele não me cura. Nossa, fiz um de ult. Quem vai ganhar? Quem vai ganhar? Deu, né? Ganhei. Mas vou morrer agora. Vou morrer só um pouquinho. Morreu um, morreu dois. Nossa, papei. A ult do Pipo com foguinho mata rapidão, velho. Não, mas eu perdi 3 só no final agora. Tá de boa, está. Está. Só pegar mais um demolidor full. Beleza, bugou, não vai dar, então vai ter que ser um reverencer, mano. Pipe atrás, Pipe tá fazendo de flanco, velho. Flanco. Pipe flanco? Tá falando que o Samaria Monte morreu. Nu! Ele voou na minha frente aqui. Coitado. Oh, eu não consigo descer o cavalo. Ah, velho, tem que tomar tiro pra descer. Eu não tô conseguindo tirar. Tá bugado. Você está levemente bugado, meus parabéns. Tô levemente bugado, eu tô levemente bugado. Ah, não, velho. Eu não consigo. Meu mouse bugou. Ih, fez uma dimensão dupla aqui. Meu mouse. Pipe atrás. Ah, voltou. Ah lá, voltou na hora errada, onde que eu tô? Ah, velho. Ai! Eu não consigo atirar, velho! Tem que dar a volta aqui, velho. Eu estou de ult, cadê o cara dele lá? Mano, não consigo atirar não. Mata, não! Mano. Cadê? Errou, tá atrás de você. Matei um Pipe lá. Eu não consigo atirar, velho! Nossa, matou o cara no fogo. Eu não consigo atirar do cara na minha frente com pouca vida. Mano, o que tá acontecendo com esse jogo? Bugs. Pipe atrás de novo. Pipe atrás. Isso um... Agora eu consigo X1, nossa, ganhei no X1. Valeu, tô depois que eu escutei. Ganhei no X1 com um Rukus full. Dá licença. Ah, velho, quase que deixa o fogo nessa vez. Então, eu tô de leve bugado. Eu tô com um pouco de leve. Porque eu não contei. Que? De novo, eu tava do lado do carrinho, como assim? Parabéns, você fica comprando, você fica achando esse show coisa grátis? Dá nisso. Ó, a tela pulando. Kawaii disso, né? Vou mandar um VHS aqui, vai. Mandas, tem dois caras nenhum de vocês me cura, seus filha da puta. Esse é o meu pensamento, vou mandar isso? Não, porque eu sou legal, cara. Porque você é legal, você é um jogador legal, eu sou jogador tóxico. Nem como eu sou jogador tóxico, eu fico fazendo esse tipo de coisa. Olha aí, velho, 30 caras com pouca vida na sala atrás, ó. Escondendo a tela pela pipa. Ah, esse Hulk merece um masquinho. Merece. Então. Levemente assim. Olha os caras me caçando. Que porra. Mano, eu não consigo comprar nada. Eu tô com mais de 1.500 de negócio. Tá, eu morri pra Ing. Que legal. Uhul. Recupera esse ponto aí, véio. Amigos. Amiguinhos, recupera esse ponto aí. Que não vai dar só. Confia. Olha o tanto de cara que tem aqui. Eu não consigo clicar, velho.
Cai, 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 viu como que dá? Pronto, aí você tem mais tempo agora. Eu me sacrifiquei pra você não fazer nada. Morri. Ai, meu Deus do céu. Beleza, aqui tá de boa pra segurar. Ó, o Hulk morrendo. Pronto. Ai, morrendo. Vai morrer. Segura uma kill pra mim, ah. Três kills. Eu vou chegar tomando a ult. Na caralho. Já morreu, já morreu, já morreu. Tá chegando ninguém aqui, velho. Aqui tá de boa. Pro lado aqui, ó. Oh, meu Deus do céu! Você é estranho aí, ó. Você tá dando um golpe pro outro dele, velho. Sai, sai, sai. Olha a pipa morrendo. O problema dos caras é que eles estão vindo um por um, estão morrendo. Vai dar não, galera. Não pegar aqui não. Já era, já era, já era. Já era, já era. Tô com demônio de ovo. Já era, ô Hulk. Ô Hulk, me respeita. Ó o Hulk morrendo. Te ajudei, hein? Te ajudei. Apelei, apelei. Apelei mesmo. Nu, 32. Quem está com essa função? Eu vou morrer. Eu vou morrer, ué. Os caras vindo me fechar, véi. Mano, eu tô com mais de 2 mil de negócio, mas eu consigo comprar? Mas não sei, tá bugado. Deixa eu ver se agora dá. Não, não dá. Não, segura essa porra aí, véi. A gente vai perder agora não, né, véi? Eu espero que não. Mas eu não consigo comprar mais nada. Quer ver que não? Vai ter que ser na persistência do... Do... Mangar você, show, né? Você não vai pro céu, Thiago. Você não vai pro céu, entendeu? Uai, que é isso? Um tanto de cara aqui. Quer ver que não? Tá segurança, eu só vi, quer ver que não? Eu só vi o Thiago. Xum! Os caras voando tudo, velho. Eu acho que faz isso aí, hein? Pô, eles estavam todos juntos, foi muito bom. Eu acho... Anticonduta antidesportiva. Os caras, velho. Como é que você gravou isso? Eu tô gravando só. Aí... Vai ser o nome do vídeo. Primeiro vai ser o Thiago Putaço com os caras. Aí vai ser o nome que você falou agora, como que é? Quer ver que não? Agora que negócio, né? Eles voando. Só que quer ver eles voando. Ó, oh, a ponte chegou, velho. Olha isso. X1 com 1, demorou. Ah, ultou. Vai ter ult, não. Vai ter ult. Hashtag não vai ter ult. Não, mas o... Tá de boa, aguenta. Não, não. Mas não. Aguenta aí. Eu tô de ult, assim, quando... Eu tô com 50%, mas a minha, né? Aquela ult lá, você tá ligado? E aí, quem vai chegar? Ninguém? Falou? Dá não, hein? Eita! O que aconteceu? Não vai chegar ninguém mesmo, ué. Eu não vou deixar. Não, moral. Cadê o Luca? Eu fiz a jogada da partida, muito obrigado. Sério mesmo que travou agora? Eu jogo filha da puta, não trava, vem minha gravação, véi. Ah não, véi, não. É que tá de boa. Aí, voltou. Ô, você fez quanto aqui, ó? Nem sei. 29. Tô com 36. Não, você fez a melhor jogada aí. Acho que foram 3, velho. Ah, eu fiz tipo 3.
Eu não sei, eu não tenho feito nenhum. Não, deve ser a sua, que você manda os caras pra fora. É, eu tô com a outra. É, vai ser a sua. Eu tava olhando, tinha um tanto de cara. Sério? Sério, velho? Sério, não tem ninguém. Não é possível. Tá chegando lá. Não é possível, eu morri. Não é possível. Uma virada. Tá cheio aqui, tá cheio aqui. Mata, tá mata, aqui. Mata. Não. Morri. Não. Não. Não, menino. Aguenta, menino, moleque, moço. Filha da puta. Aí, ó. Ah, não, lutou. Ele lutou, ele lutou. Morreu. Meu Deus do céu, velho. Não. Não. Segura, segura, vai, segura, vai, segura, vai, segura, vai. Segura, segura. Só um pouquinho. Segura. Não tem problema não, vai pro ar mesmo, do mesmo jeito. Não foi minha, velho, tá jogando. Foi minha. Tu é que eu fiz agora. Dá o melhor tanque. Melhor tanque. Ah, não, foi esse. Achei que tinha sido outro. Vai tentar aqui também, que raio. Que? Como que você foi melhor dano? Vai, choveu horrores, amigo. Ah, vai. Só pra 7 mil, você tá de boa. Tá bom. Falou.